Double. Agora que é a hora do... Se jogarem. Se jogaram, ganhou o kill. Se jogaram, ganhou o kill. Opa, double, triple kill, deliciosinho. Silenciador, eu digo pra isso. Pega na covardia por trás, maluco. Fala galera, tranquilidade? Bruno Nath, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje mais um vídeo da série Roletando no BF, né galera? Pra quem não conhece esse kit aí, muita gente se inscreveu desde o último vídeo da série. É o seguinte, a gente entra nesse site aqui. Esse site é um gerador de loadout. Toda vez que a gente clicar aqui em Generator, tá vendo? Ele vai gerar tudo isso aqui diferente, vai gerar tudo novo. Então a gente vai ter que fazer a gameplay ao vivo com o que cair aqui, né guys? Então eu vou clicar aqui no 3, ó, 1, 2, 3, pum, cliquei. A gente vai ter que jogar, guys, de suporte. Groza 1, com a mira rolo, compensador, empunhadora vertical, incendiária, morteiro, game mori e uma deagle, guys, uma deagle. Então vamos para a gameplay ao vivo aí, ver que a gente consegue arrumar aí, né, guys? Vamos que vamos e é nóis. Então, guys, estamos de volta aqui, ó, botamos a groza aí boladamente com os acessórios, que podem estar vendo. Estamos de deaglezito aí também, ó, deagle. Pode ver com os acessórios aí que ele pediu. Morteirão, game mori e incendiária, né, parceiro? Mapazinha, transmissão, pirata aí, TDMzitos. Vamos que vamos ver se a gente consegue fazer um skillzinho maneiro aí. E antes de mais nada, esmaga naquele like sagazeiro aí, né, mano? Tem vagabundo aqui em cima, ó. Tripalmiano, tripalmiano. Sobe palmiano e desce palmiano. Vistei, vistei. Isso, avistei. Matou o pai, mas eu matei ele também, irmão. Nem morrer nem por reviveu, reviveu. O maluco tá lá, morri, viu, já era. Tô meia dev, o cara tá lá, tem que dar uma cara. Dá uma cara, o cara tá lá. Tá no pico. O cara aqui, mano. Corre, o bagulho tá doido. Vamos sair fora daqui, o cara vai me matar. Aquele maluco lá vai me matar, ele tá largando um prego em cima de mim. Raivosamente, pô, tá com raiva esse cara, hein. O maluco tá com raiva, hein. O maluco tá com raiva, hein. Tá lá dentro daquela casinha, cara. Vou pegar aquele sniper lá, mano. Ele me matou, na moral. Vou jogar logo um pouco, né? Ah, mas ele cagou muito. Ele cagou muito. Ai, peguei. Ah, safadão, né? É, lixão. Tá de C4 aí, né? Tu vai sair daí, garotão. Você pode ficar tranquilo que tu vai sair daí, mano. Eu vou te caçar até a morte. Vou caçar tu até a morte, meu parceiro. Tu vai sair desse camperzinho. Pode ficar tranquilão. Tá ligado? Tá lá em cima o cidadão, né? Show. Primeiro cara a morrer vai ser ele. Vou jogar logo um fogo pra ele ficar logo na atividade. Que ele vai ter que sair dali, tá ligado? O cara tá embaixo. Tem cara aqui, ó. Isso. Não foi ele que morreu não, mano. Tem cara aqui, ó. Matei outro, lindo. Pacotinho. Agora tem que ficar na atividade. Tem cara ali, mano. Tem cara aqui em cima, galera. O negócio é ser de socorro, pegar ele daqui de cima. Não morreu, cara. Não morreu, cidadão, mano. Ele tá bem aqui em cima, tá bem aqui em cima. Tá jogando C4, ele pode C4. Pode C4, o moleque morreu, ganhou assistência. É, moleque, sobe logo, mano. Vamos tá descendo o cara aqui. Ele tá jogando C4. Vai acabar me matando. Ele não me matou, não. Ele tá nervoso. Tá nervoso, tá bem aqui, ele morreu. Ah, tá bem aqui, ó. Não morreu, mano. Ah, você vai morrer, chefe. Você vai morrer, mano. Morreu, otário. 78 de assistência. Agora é só alguém mirar sangue, né, mano? Só alguém na sangue pro pai, né? Só alguém na sangue pro pai. Vamos ver aí. Tá lá embaixo, ó. Opa, headshot. Nós estamos sem amparado, não. Vamos pegar ele de Diego. Cara aqui, mano. Cara, ele vai me matar. Vai que ele vai me matar. Tem que se joga. Ai, perdi. Eu tô no prefire. Ah, mano, eu matei ele e morri pro outro lá atrás, mano. Ele veio rasgando o suporte em cima de mim, mano. O bagulho tá doido, hein, galera. Da onde o maluco subiu quando viu o cidadão, mano? Fala sério, o cara tá lá em cima. Ele tá lá em cima, ainda. Me chama mal. Só atrapalhando nós. Vamos ver aqui, vamos jogar um fogo. Se tiver aí, vai torrar, mano. Fogo, né, cara? Aqui na escada. Até nisso. Matei. Matei na M no fogo, hein. Matei no fogo e tem outro. Vai reviver lá, hein. Pelo fundo todo que ele vai rever. Tô ficando sapatinha. Tô jogando C4 ele, mano. Tô jogando C4. Não sei se ele se matou. Vamos explodir isso aqui tudo, irmão.
Quero ver esses caras se tocar agora. Explodir aqui logo. Vou explodir isso aqui, ó. Isso, otário. Vai ficar intocado de campeão. Agora vou explodir aquela outra parede lá embaixo. Eu não quero que esses caras se intoquem em lugar nenhum, ó. Vou explodir lá embaixo, ó. Tem outro cara ali, ó. Segura aí. Segura essa pica aí, garoto. Segura isso também. Agora eu vou explodir aquela parede ali, ó. Vou explodir ali. Esses caras não se tocar mais. Agora vamos pra guerra. Agora vamos pra porrada. Pra porradaria. Vou jogar o bagulho no tchinho, cara. Cara aqui, mano. Cara aqui, hein. Aqui eu não posso botar muita cara não. Cara aqui, ó. Cara, nem vi. Aí, morri. Quase que o maluco me mata, viado. Nem vi aquele cidadão ali, viado. Pra te falar a verdade. Cara, muito caro. É muito pra teu lugar, mano. Eu vou subir, ó. Não tem game more, não tem game more não, meu. O game more eu já botei, mano. Que merda. Vamos tentar ruxar por outro lugar, mano. O bagulho tá doido, hein. Tô cercado, hein, galera. Vou acertar o espaço, tem cara silenciado ali embaixo de mim, ó. Não morre, maluco. Botar a cara vai explodir, hein. Botar a cara vai explodir. Outro cara ali não morreu, recarrega. Sangue regenerou, hein, galera. Sangue regenerou, hein. Ele não é muito cheio, cara. Ah, tomei facada e o cara passou pela Claymore como, viado? Devia estar aquele bagulho furtivo. Morre aí, otário. Morre, que eu tô acabando com o teu KD. Isso aí. Vai ficar... Não vai ficar de camperzinho não, irmão. Vem pra porrada. Eu morro na faca, mas eu mato na Claymore, maluco. O bagulho é doido. O bagulho é doido. É pilha, meu parceiro. É pilha, é pilha, é pilha. Não cai na pilha não, hein. Jogar a faca. Jogar um bagulho aqui, ó. Opa, tá queimando, hein. Tá queimando, hein. O maluco tá queimando lá não. Vou botar uma gay aqui, ó. Não. Aqui já tem gay. Vamos ver se tem cara ali, ó. Nossa, tá muito parado. Se eu ficar parado aqui, nem DMR. Esse bagulho aqui. O bagulho aqui é estreito, tá ligado? Vamos ver aqui, ó. Vamos descer aqui. O maluco tá aqui com a visão. Demorou a botar a cara. Vamos ficar junto com a minha. Vamos juntar o cara aqui, ó. Não pegou o spot, cara. Não pegou o spot e subiu. Subiu e matou dois. Subiu e matou dois. Vai atrás dele. Vai atrás dele. Olha o cara, mano. Ah, mano, era pra mim dar tiro de arma, ainda que eu matava esse cara, não é possível. Muito carita aqui, muito, o cara matou todo mundo, já. Vamos subir aqui, vai matar geral, ó. Vai jogar na nade, ó. Double. Agora que é a hora do... Se jogarem. Se jogaram, ganhou o kill, hein. Se jogaram, ganhou o kill, hein. Opa, double, triple kill, deliciosinho. Silenciador, eu digo é pra isso. Pega na covardia por trás, maluco. Tem vagabundo aqui, com certeza tem cara aqui, ó. Outro cara lá, maluco. Então vamos ruxar pra cá, mano. Vamos ruxar pra cá pelo meio. O bagulho fica gostosinho, tá ligado? Aqui, ó. Monta aqui, velho. Sniper, nem vi, velho. Isso, garoto. Outro cara ali, velho. O sniper tá vivo lá ainda. Ah, mano, muito caro, mano. Me cercaram, mais de 10, mano. Porra, matei um, matei dois, matei três. Porra, desceu o time todo em cima do pai, mano. O bagulho tá doido, hein. Tá em cima, tá em cima. Vou jogar fogo nele. Fogo nele, fogo nele. Tem gay ali, não sei se a gay é minha. Eu tô olhando bem ali em cima, velho. Tá. Se tiver C4 aqui, eu vou morrer, viado. Isso, nem clicou, viado. Nem clicou. Só matar, só matar aí, só matar, garoto, só matar, garotão. Só que os caras vão clicar aqui, ó. Olha aqui, mano. Opa, digada, digadão. Cara mais de nós, velho. Cara mais de nós. Cara, vamos pra cá, mané. Ele não morreu. Não, tá vivo, tá vivo. Não, ele morreu, acho que morreu. Sumiu da tela. Cadê? Cadê o. Cadê sangue, mano? Cadê sangue, federal? Joga sangue pra nós aí, mano. Joga sanguinho, joga sanguinho, joga sanguinho. Cara ali, cara, ruxou ali, ó. Isso, cadê esse sangue aqui? Pega esse sangue aqui que é importante. Opa, muito cara ali, mano. Regenerou? Regenerou. Regenerou, vamos ruxar. Vamos jogar de suporte que tem que esperar regenerar o sangue, senão a gente fica na onça, viado. Cara, aqui em cima, subiu. Subiu, mano. Subiu, vou atrás dele igual um maluco. Subiu, vou atrás dele igual um maluco. Reviveram. Ai, ai, vamos. Não atrapalha não, fera. Não atrapalha não, federal. O cara aqui, ó. Olha lá, olha lá. Cara ali? Cara ali? Ah, meu moleque. Que isso, mano? O moleque caiu, viado. O general, o cara subiu, viado. O cara subiu, hein. Ih, não vai jogar C4 não, garotão. Vai jogar não, Fabão.
O bagulho aqui é doido, aqui é doido, aqui é doideira, aqui é paulada. Pau no gato sem massagem, irmão. Vai subir outra aqui, ó. Pau no gato sem massagem, é tudo nós cito. Deixa eu ser mais maluco aqui, ó. Nossa, arma pra acertar de longe é uma pica, hein. Vou botar aqui, ó. Vou morrer, vou morrer. Tem que me jogar, mano. Me joguei, se joga, se joga, se joga no meu colo e vem. Recupera o life de bem. Tô na merda, tô na onça. Tô na onça. Pode ser 4 anos. Ai. Porra, não deu, né, maluco? Tava sem munição já na grosa, mano. Matei agora legal, hein? Matei os sequência bonita. 33 de 7, hein, guys? 36 de 7, hein? Meu amigo tá panguando, tá panguando, tá panguando, irmão. Pô, agora vai morrer, ó. Que isso, cara? Da damante, maluco? É um choquinho, mané. Muito cara, mané. O sniper tá dando mole, sniper. O sniper tá dando mole. Tá vendo aqui? Opa, tô cara, tô cara. Tem cara aqui, eu tenho que tentar subir aqui, maluco. Tentar subir aqui, pra eu não morrer pra lá, né? Ah, não matou. Ah, esse moleque me mata no finalzinho, cara. O cara aqui, ó. Matei, matei. Matei, mata o cara aqui embaixo, mano. Mata o cara aqui embaixo, cara. Ah, mas o moleque pulou, mano. Ele pulou. Ah, morri pro sniper. Morri pro sniper. Pensei que tinha morrido pra esse moleque que entrou aqui, mano. Agora eu fiquei bolado. Olha, se frente pro cara, mano. Que merda. Cara aqui, ó. Vou bater de frente comigo, ó. Vem aqui, ó. Prefairão lindo. Eu vou ter que matar o cara no morteiro, que bolado. Devagar aí, que os caras estão nervosos. Devagar que os caras estão nervosos. Pô, nem vi o cara, maluco. O cara vem do nada, esses caras, mano. Botar gay. Matar um no morteiro. Ai, vou morrer. Matar um no morteirinho, galera. Ah, a mulher que me matou de sniper. Vou tentar matar um no morteirinho, guys. Matar esses sniper no morteirinho, pra finalizar a partida, hein, galera. Vai, vai, nasce rápido, boneco. Nasce, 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 garotão, vai. 94, não vai dar tempo, não. Vou botar o morteiro aqui, ó. Que morteiro, cara. Não dá pra botar o morteiro. Cadê? Bota logo o morteiro, vai. Vai acabar, galera. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Roletando do BF, mais um vídeo aí da série aí. Então deixa aquele like. Se não for inscrito, gostou do canal, se inscreva aí. Espalha pros amigos. Vamos que vamos. E é nóis, guys. Até o próximo vídeo. Fui.